lá, meus amigos. Um grande abraço a todos. Muito obrigado por vocês estarem junto com a gente aqui na Coluna Drone. Moçada, quero agradecer para você que já é inscrito no nosso canal, para você que também curte os vídeos, você que manda os links aqui dos nossos vídeos no grupo de WhatsApp, no grupo do Facebook, etc, etc. Muito obrigado pela parceria, tá bom? Para você que tá chegando agora aqui no nosso canal, aproveita o ensejo, se inscreva agora na Coluna Drone. Toda semana a gente tem vídeo novo aqui para vocês, tá bom? Pessoal, é o seguinte... Tô mostrando esses vídeos aí, essas imagens aí de voos em FPV com os nossos drones que nós já testamos aqui. O que acontece é o seguinte, pessoal, a ideia do Coluna Voa, além de mostrar a durabilidade dos drones depois de um certo tempo de uso, né, depois de um tempo voando aí com as máquinas já com a gente, aqui no nosso canal, acontece que eu produzo muito conteúdo, muito material voando aí com os quads, né, com os drones e tudo mais. Tanto o Midrone, o Spark, etc, etc. Então eu vou bastante com esses drones e acabo fazendo muitas imagens, ou seja, acabo gerando bastante conteúdo, bastante material que eu simplesmente deleto, né, que eu uso uma pequena parte, né, nos vídeos de review, etc. E o restante eu já acabo apagando, tá? E aí, pessoal, algumas pessoas sugeriram que eu não fizesse isso, né? Que eu colocasse aí no ar aí também os nossos o material que eu faço aí durante a semana nos vídeos que eu. Nos voos que eu faço durante a semana e final de semana também, tá bom? Então, a partir de hoje, pessoal, durante a semana a gente vai estar colocando aí imagens no Coluna Voa, tá? Ou seja, voos aí em FPV, voos a. De captação de imagens, né, que às vezes eu faço aqui na região e tudo mais, vou estar mostrando para vocês. No vídeo de hoje nós vamos começar mostrando aí o voo do nosso ELF 83, que nós já fizemos review aqui no canal, e hoje nós estamos mostrando para vocês aí as imagens para vocês, tá bom? Lembrando que o bacana do Coluna Voa é mostrar imagens, inclusive de crash, né? Que a gente, quando a gente assiste um review de um drone, a gente acha que os caras voam pra caramba, que sai tudo bonitinho, e não sai, tá, pessoal? A gente bate, a gente cai, como vocês viram aí, tá? Claro que a gente só vai colocar a parte boa dos vídeos, tá? Mas os crash são aí, realmente fazem parte do hobby, faz parte do voo, e é isso que a gente vai mostrar pra vocês, tá bom? Então, fique com as imagens aí do ELF 83mm, se você ainda não viu o review, aqui na descrição, então no card, a gente vai deixar aqui o link para você acompanhar o review desse dronezinho campeão, tá ok? Fica o meu convite, se inscreva na Coluna Drone, toda semana tem vídeo novo aqui para vocês, tá bom? Forte abraço a todos!